Fala aí galera, eu sou o T e eles são imortais, imorríveis, imatáveis. Eles são os Dragon Links. E bem meus amigos, hoje eu tô aqui para poder comentar um pouquinho com vocês sobre o Dragon Link. Pois é, o Dragon Link é um daqueles decks que... Ele ganhou notoriedade desde o lançamento do Rocket, que foi naquele estrutura Deck lá de 2019, mas que não teve tanta notoriedade assim que foi lançado, porque o Thunder Dragon é quem jogava com os Guard Dragon na época. Mas depois daquela bundle de reboot, o Dragon Link começou a ser inserido no jogo, e desde então, ele teve o seu spot competitivo, como moldando o formato, indo e voltando, ainda no ano de 2020, voltando e 20 anos depois do banimento do Dragtron, e aí ele manteve a sua relevância, e desde então, ele não tá no topo do meta, mas ele sempre vai. E ele acha um jeito de voltar. Eu fiz um vídeo aqui um tempo atrás, há uns dias atrás, né? Que você pode me acompanhar aqui em cima, falando sobre os metas mais longos da história do jogo. O Dragon Link não tá necessariamente lá, mas é impressionante. Ele sempre acha um jeito de voltar. Eu quero falar um pouquinho do Dragon Link nesse momento atual e mostrar para vocês uma abordagem de o porquê esse deck, sim, ele é uma boa opção de Rogue, Visto que nós estamos num formato de Penn Smith. Como Snake Eye. Pois é. Antes da gente ir pro assunto do vídeo, eu quero frisar para você que sim, eu já vi o post da Konami dizendo que a Banlix sai amanhã. Não sei exatamente em que horário, mas ela sai amanhã. Acho eu que amanhã, a partir de umas 12h30, uma 1h da tarde, vamos entrar em live até a banliche sair, tá? Então, se você quiser acompanhar a banliche comigo em live amanhã, eu acho que mais ou menos 12h30, 1h da tarde, eu vou entrar em live no sábado e a gente fica até a Banlix sair para poder comentar sobre ela, porque a expectativa, ó tá aqui em cima, e óbvio que a gente vai se decepcionar. Tem uma brochada sinistra. Dito isso, vamos tentar entender um pouco do Dragon Link, porque o assunto é esse partido, partiu, então vamos lá. Muito bem, meus amigos, então aqui na tela, eu deveria ter colocado a tela aqui antes, mas eu não coloquei. Então, tá aqui a tela do Yu-Gi-Oh Pro Deck. E eu resolvi pegar daqui porque nós tivemos o pessoal da D1 postou um vídeo, né? O Matheus Moreno postou um vídeo que ele jogou de Dragon Link aí, e aí deu uma impressões que ele teve sobre o deck no formato, no formato do Fian Smith. Como Snake Eye, né? Mas, pra <laughs> eu não quis copiar o do vídeo dos caras, né? Obviamente. É porque eu vi aqui e eu achei interessante um assunto interessante o suficiente a ponto de trazer antes da Bandit ser lançada. Porque pode ser que isso se mantenha pra frente, né? Como de fato uma opção competitiva. Não só por ser uma coisa fora do meta. Então nós tivemos esse regional aqui há uns dias atrás. Né, na semana passada no dia 24. Tiveram 250 jogadores. E assim eu não sei se dá para você considerar tanto esse torneio. Porque o resultado final foi. Que um Dragon Link ganhou aqui o torneio com Francisco Vargas. O segundo colocado foi um Sala. E aí você teve o Snake meio e um Gimme Puppet. Que ganhou muitos dados. Mais um Snake Eye. Um Yubel. Um Tempai. E esse deck aqui desconhecido. né? Que eu não sei qual é. Mas eu vou chutar que é outro Snake Eye que tem por aí. Enfim. No torneio desse com 250 pessoas, quem ganhou foi um Dragon Link que eles estão chamando de bicho o controle, que na verdade é a forma que o Dragon Link tem e sempre vai ter enquanto os bichos existirem de dar um jeito de voltar pro formato. A decklist do amigo é essa aqui. Quem ganhou foi o um meninão, o nome dele é Francisco Vargas, né? E o deck dele, se você acompanhar aqui, ó, custa cerca de 256 dólares. Pois é, esse é o preço do deck do nosso amigo e essa é a decklist. E aí eu quero chamar os pontos interessantes que esse deck tem. Para você poder acompanhar, então os bichos eles vão ser sazonais no jogo, não tem como. São cartas muito boas, como eu já fiz um vídeo aqui em cima falando sobre o modelo de hand trap, que talvez seja a forma da Konami encarar o jogo daqui para frente. Não os Mocharum, que são terríveis para o jogo, mas ferramentas como os bichos, né? Então, quando o formato tem monstros Light e Darks sendo usados no meta, os bichos acabam sendo excelentes ferramentas, excelentes ferramentas. Já teve decklist que eu mostrei para vocês aqui, se eu não me engano, do último torneio grande que teve foi o, o Continental Europeu, mas deixa eu ver o último ICS que foi Sacramento, que tiveram poucas pessoas jogando, né? Não teve tantas assim, mas se a gente olhar a decklist aqui do, por exemplo, do Jess Cotton, nós vemos cinco bichos sendo usados na decklist da galera que joga com o Snake Eye, né? Deixa eu ver se tem algum Yubel aqui. Esse Yubel é, quanto Snake Snake ele tem porque eu já quanto é, bicho eles têm né ó esse aqui por exemplo tem 7 bichos então assim os bichos na verdade eles são Hand traps muito boas no formato se você crê que o formato no torneio que você vai jogar tem muito Fiendsmith, e o Fiend Smith ele é aquele, aquele deck pikzu, né? Ele é usado em muitas decklists diferentes. Então, por mais que você não jogue contra um Snake Eye, se você estiver num lugar onde as pessoas podem comprar as cartas, se você não estiver jogando contra um Snake Eye, não significa que você não vai ver Fiend Smith na sua frente. Se você não estiver contra um Yubel, não significa que você não vai ver Fiend Smith na tua frente. Você vai ver Fiend Smith com Labyrinth, com Splite, com. Qualquer deck, mano, com memento, tá ligado? Com musketeer o Fiendsmith é muito relevante no jogo. Então, decklist como essa, que vagabundo usou 7 bichos de main deck, mano. Sete Bichos de Mendek. E a do Jazz Cotton foram cinco no Mendek, e eu acho que tem um no side. Então, é só para mostrar para você a relevância que o Bicho tem no formato. Quando o formato tá direcionado a monstros Light e Dark, os Bichos acabam sendo muito bons. E por que, que eles são bons? Por causa do Fiendsmith Smith, é óbvio, né? Você acaba comendo a jogada de Fiend Smith ali, tirando o engrave que volta que completaria, completaria jogar então pelo menos você não toma a parte de Finn Smith e você precisa ter ferramentas para poder pegar a outra parte. Esse deck de Dragon Link desse amigo aqui, por exemplo, o Dragon Link é um deck que no auge do meta dele, quando você usava muitas cartas de dragão e eu tô dizendo assim, como se os bichos não fossem dragão, eles são, mas vamos chamar os bichos de hand trap. Então, no deck de Dragon Link que a gente conhece mesmo com Brotar, Black Metal, com os Rockets, porque os Rockets ignora, não tem Rocket aqui nesse deck Dragon Link com Rocket é meu peru já te, e pensar que já teve época que eu desejei desesperadamente que cartas como o Quick Launch, por exemplo, fossem mexida, tá ligado? Eu ainda quero, mas é engraçado, gente, ninguém se importa, mas enfim, não tem Rocket aqui, por exemplo, que era parte do coração do Dragon Link, tá ligado? O Striker Dragon tá, pra, tá aqui na decklist, mas ele não vai buscar o Boot Sector. Ele não vai buscar, ele não tem Rocket para invocar. O Striker Dragon tá aqui pra jogar o Black Metal fora, porque o Black Metal busca o Rarendi. E o Red Eyes, ele acaba invocando alguém do cemitério que te, dê, te dá volume de jogadas de dragão para poder fazer. Mas você não usa Rockets. Então, e o Dragon Link, desde sempre, quando ele tinha a decklist de dragão mesmo, Dragon Link mesmo. Você usava um espaço aí, mano, para usar 12 hand traps tranquilamente. Você podia usar mais, dependendo de como você apertasse a deck list. O extra Deck é apertado e tal, mas muito por causa dos rockets. Enfim. Então, aqui nessa deck list eles continuam usando uma boa quantidade de hand traps. Só nessa deck list aqui você tem 3 Nibirus, 3 Ash Blossom, 3 Ghost Ogre, 3 Effect Veiler, 3 Infinite Impermanence dentro de 45 cartas. Então você tem 15 slots de hand traps, excluindo os bichos, 15 slots de hand traps. Nessa decklist de dragão. E fora isso, você tem os bichos. Que aqui não são só hand traps. Eles são engrenagem. Como eu já falei em algum momento. Quando os supostos novos de Despia chegaram. E você começava a dar Branded Fusion. Jogando Luberium, por exemplo. Ou então tendo o, é, o Lubellion buscando um Saroni, pro Saroni entrar e quando ele vai pro cemitério ele joga uma Branded Spell, por exemplo. É muito bom nesses decks quando os bichos colam e eles são úteis no formato, quando você tem um deck que usa os bichos além de Hand Trap como engrenagem. Ele tem um plus, porque eles são hand traps e jogada. Eles não são apenas hand traps. Tudo bem, que eles podem ser hand traps, que no campo eles batem, eles linkam. O druid come carta. Enfim, tudo isso é muito bom. Mas aqui você usa ele pra construir jogada, tá ligado? Eu, eu uso para construir jogada, naturalmente. É, e isso é muito interessante. Então, nessa decklist, além das 15 hand traps que o nosso amigo tem, ele usa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oito bichos. Os bichos hand traps, né? Além dos oito bichos hand traps, temos três bichos lubellion que buscam esses caras. Então, puta merda, é muito bicho, é uma cacetada de bicho que você tem nessas deck list, né? Nessa deck aqui, no caso, para você ver o foco no Finn Smith. Então, o que, que a gente precisa ter no formato como esse? Você pode ir para a linha completamente oposta de controle, né, que são o uso de hand traps para tentar parar o turno inicial do cara e ir para o sonho utópico de board breakers, como decks como Ritual Beasts fazem, né? Você tem o aparato do shifter, beleza. Mas tem essa questão. Você pode ir pro lado do tenpai que é terrorista com um monte de board break na decklist. Tem essa abordagem também. Você pode ir para uma decklist de gimmick puppet que rola o dado e seja o que Deus quiser para eu poder dar FTK. Ou você pode escolher um deck que tem o equilíbrio ali e usa muita hand traps. O problema desse dessas muitas hand traps é que duas hand traps num espaço de 15 que geralmente você usa para vir na tua mão com consistência. Não param os decks por causa do uso do Fiend Então, aqui nessa decklist, o nosso amigo quer parear as hand traps plus bicho. Então, ele acaba tendo um plus em relação aos outros decks. Tudo bem que o deck aqui que eu mostrei pra vocês, por exemplo, do Yu né? Ele tem uma abordagem semelhante. Ele tem uma abordagem semelhante, né? Que ele usa aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 hand traps fora os bichos. E ele acaba usando 7 é, bichos. A decklist do amigo, ele usa 15 hand traps plus 1 2 3 4 5 6 7 8 bichos. Então é uma diferença grande, tá ligado? Você pareia muito mais os bichos com outras Hand traps para poder comer a jogada Defend Me e a jogada de Engine que o deck tem. Então, quando você tem um, um escopo assim do jogo onde você tem vertentes de decks que você vai escolher, os Board Breakers que não estão nem aí que no caso são decks como Ritual Beast e pai Dragon ou os decks que largaram onde de Viver joga com alguma coisa como Game Puppet, você tenta encontrar um, um pseudo equilíbrio que é jogar com um monte de hand trap e um deck com de engrenagem boa, você vai começando a arriscar itens que vão fazer você chegar no deck do topo do meta. Que é o Tempai? O Tempai, não, que é o, o Snake Eye. Por que, que você está jogando com um deck que faz combo com pouca carta? Usa muita rende trap e tem resiliência por causa dos Fieldsmith? Por que você tá escolhendo um deck que tem as características e não é o Snake Eye? Esse cara tem uma, uma resposta. Porque eu quero usar um deck que tenha o espaço para mais Hand traps e mais bichos? E aqui eles são engrenagem. Por isso que os caras chamaram o deck de Bicial controle Então faz sentido. Não é só, eu quero jogar com esse deck. Eu não quero jogar de Snake Eye. Ou eu não posso comprar o Snake Eye e os Fansmith. Eu não quero usar isso. Faz sentido também, porque você vai jogar um mundo onde todo mundo usa essas merdas E o teu deck tem a quantidade boa de Hand Trap que os decks de Snake e Fiend Smith usam Mas também você tem muito mais bicho do que esses decks tem Então esse aqui é o principal grande aparato, a principal grande moleta Que sustenta o uso da decklist E eu tô falando tudo isso porque eu quero falar com vocês mais do que só o deck de Dragon Link, o Ganhou esse regional de 250 pessoas e ele usou essas cartas. Não, eu tô explicando a motivação, pra você ver como tem motivos por trás disso, né? O que eu achei bem interessante. Agora, sobre as ferramentas usadas e que você vê que não é um Dragon Link que a gente tá acostumado e nem sei se dá pra chamar de Dragon Link, tanto que os caras aqui chamaram de Bicho Control. Você tem de jogada, né? Cartas que faz jogada sozinha. Safer e Black Metal, né? O Black Metal, se linka fora, faz o Strike que não busca, ele dá efeito, pega o Red Eyes E o objetivo é fazer jogadas curtas, mas também ser agressivo, né? Porque o que defende esse deck são as techs É isso que defende, né? Tudo bem que você tem aparatos que estendem jogadas, mas o fato dos bichos serem hand traps e jogada Faz com que você tenha muito mais pedaços de jogada do bicho pareado com outra carta. Se você tá no primeiro, o bicho pareado com outra carta é jogada. Se você tá no segundo, o bicho é hand trap, entendeu? Então, essa que é a versatilidade tão interessante nesse deck. E a jogada que você faz, é, tudo bem que os outros decks usam para fazer moon, né? Que chega no Feliz Miff, enfim. O jogo tá bem, precisamos de uma lista. Mas, enfim. Mas esse aqui é um dos aparatos do deck. E ele é bem agressivo, né? Tem cartas que te ajudam a fazer monstros muito grandes. A jogada de links que você faz é carta de utilidade, sim. Tem IP, tem Liron Knight, tem a Rita Preta, show de bola. Tem o Piste, que é extender, o Striker Dragon, que Pra jogar o bicho do campo pro cemitério e o seal, que é a principal forma de interação. Esse SIL aqui passando no campo, quando você vai primeiro, por exemplo, e tem uma porrada de entrar por trás, e o seal é um one card playzinho, com alguma coisa do lado, com o bicho do lado e tal, beleza. Esse Seal, ele consegue virar o Albais, que é a tech que ele tá usando no deck, né? Então, o Seal virar o baixo que é algo que já é usado no Dragon Link há muito tempo. E é por isso que o Albaiz tá aqui, por isso que as fusões estão aqui, né? Esse Albais entra mid como do oponente, depois do Seal ter interagido. E ele vai roubar uma carta do cara para poder fazer ou um Albion, ou um Lubellion, ou um Mirror direto. Dependendo do que tá rolando, né? Então, é, você ganha interações a mais. O Seal não é só um Seal. O Seal é um Seal que vira Albaiz, que vira interação. Tá? Então, isso é legal. E... Quando você joga, você tem um monte de ferramentas muito agressivas, né? Você tem acesso a essas ferramentas aqui. O atum, por exemplo, é um monstro que dá muito valor para os bichos serem jogados, né? Porque se você não conhece o atum, ele é feito com dois níveis 6 dragões e uma vez por turno você detacha o material dessa carta para fazer sumo de um dragão do teu deck. Mas o ataque e defesa dele é zero e ele não pode atacar. Ele não pode atacar durante o turno que você tiver esse efeito, beleza? Mas ele é um, um extend. Ele é um bicho que invoca qualquer dragão do deck. Enquanto você está tentando construir jogada Você pode trazer o um Magna Que vai pegar um bicho na end Que é um pedaço do Sil Pode ser Você pode buscar algum outro dragão Que vai te ajudar a se fazer a extensão Pode ser E o fato de ter é, Alguns monstros nível 8 aqui Como por exemplo O lubellion Que vai ficar no campo E você vai colocar o Branded Beast Ou o Rebranded Face Up Que te ajuda a chegar no Dispatter Que por exemplo é, O fato de você ter essas coisas E também ter esse esse, esse monstro aqui Que é o Dark End Evaporation Dragon Que é um daqueles monstros caos Que ele é é invocado da seguinte forma: você pode banir o um nível 8 dragão do teu extra deck e aí você faz special summon dessa carta da tua mão, só que você não pode fazer o summon para turno. exceto de dragões. E aí você pode usar um desses dois efeitos: fazer a fusão de um monstro do extra deck usando um monstro na mão com material sendo uma polizinha ou escolher um monstro em posição de ataque no campo, outro né que não seja ele. E esse monstro, né, o Dark End, ele perde 500 de ataque e defesa. E se fizer, você destrói o monstro. Então você tem ferramentas para ir tirando as cartas do cara. Esse deck, ele é muito simplão, cara. Assim, as jogadas que você pode fazer, você tem que saber jogar para poder chegar em alguma coisa, mas eu vejo ele como muito simplão. Ele não é bom combo, um monte de jogada que você faz e um monte de giro que você faz. Tem os giros que você precisa fazer, né? Claro, não tem Romulus aqui para chegar no Ravine, por exemplo? Não tem. Mas as jogadas em que o Safer é muito importante aqui, porque o Safer pode descartar um bicho ou que pega o bicho que você quer, que é o magno. então o Safer no cemitério se bane para poder pegar o E você dá o Lubelin e faz uma parada, por exemplo. Jogadas como essa, que faz mais sentido quando tem o Ravine, mas enfim. E o, e o Armageddon também é mais um monstro nessa vibe, né? Que é mais monstro nível 8, que te dá acesso a fazer, por exemplo. O 38 que é uma boa jogada indo primeiro. Então, assim, cara, essas são as principais ferramentas do deck, né? Os monchão de dragão, Dragon Link mesmo, que você tem, mano. É o Black Mero que vai jogar sozinho, é o Safer que Valeu, tá ligado? Se você tem jogada de Call Space aqui, você tem esses caras, mas o Call Space tá limitado, então difícil considerar. E o Rebranded fica comprando carta no turno do oponente, o que nesse deck é absurdo, porque você compra muita Hand Trap diferente, inclusive os próprios bichos durante o turno do oponente. Comprar uma carta pro turno nesse deck aqui tem é muito valor, e, cara. Eu gostei muito da ideia do cara, tá? E aqui embaixo você tem o side deck do amigo, onde você tem Thanos para poder comprar mais coisas, né? O Draw, que é a carta de alto impacto, mais Hand Trap, Raps Ciclone pra respeitar a deck de stun, Runic e tal. Algumas coisas pra deixar o teu deck mais forte no primeiro. O Rivalry é muito forte, né? Todo mundo aqui é dragão e tal. De Barriers e Skill Drain. É claro, o Skill Drain tem é sinergia grande, porque aqui os bichos são grandes, você consegue bater e você vai beat down e foda-se, né? Mas aqui no side deck tem uma carta também que é de arrombado, né? Não adianta só elogiar o deck, tem que ser arrombado em algum momento Que é esse Red-Eyes Soul O efeito dele é, ele é sempre tratado como Red-Eyes Black Dragon Enquanto tá no campo ou cemitério o, A outra parte do efeito a gente não vai entrar Mas por que, que você acha que ele está sendo usado? Porque ele tem um efeito Quick que Você pode escolher um Red-Eyes Black Dragon que você controla Você inflige dano no oponente igual o ataque original daquele monstro Ele é tratado como Red-Eyes Black Dragon Ele não tem 2.400 de ataque igual Red-Eyes Mas não precisa, ele tem 900 de ataque é só disso que eu preciso. Tá tudo bem, tá tudo bem. Ele dá alvo nele mesmo e dá 900 de dano no oponente. Então, potencialmente você pode ter ganhos no tempo, porque sim. Então, cara, é, é interessante. Eu gostei da abordagem desse deck aqui. Porque e eu tentei mostrar para vocês muito mais do que só o cara gosta de Dragon Link. Muito só de um deck aleatório ganhou um regional. Não. Tem motivo. E faz sentido nesse meta, tá? Faz sentido nesse meta. Tem pontos positivos em relação aos demais decks. O teto é bem menor. Bem menor. Bem menor. Ainda mais na abordagem desse cara. Que é um um control mesmo, tá ligado? Tem que jogar contra esses decks pra essas hand traps do bicho colarem, tá ligado? Se você joga com esse deck de Snake o Bell e tal, tem boa chance. Pareia hand traps diferentes. Junto com o Bicho. O que te dá muito mais chance de ter um pareamento de 3 end traps para parar o oponente do que o oponente tem para jogar uma mirror de snake eye fiansmith por exemplo a não ser que seja o deck do paulo né mas enfim eu gostei desse deck e queria mostrar para vocês o que, que vocês acharam talvez mesmo com a banlício o fiansmith continua popular quem sabe esse deck ganha algum fôlego não sei você joga gosta de dragon link gostou de ver esse deck conhecia essa abordagem não sei. E amanhã a banlist sai. Então, a partir de 12h30, mais ou menos entre 12 e meia e uma hora, live aqui no canal pra gente poder esperar a banlist, certo? É basicamente isso, amigos. Valeu, falou e até mais.